Firmeza no dia aqui, tô voltando com o canal, tô trazendo aqui o mouse Death Raider. Demorou, mas chegou, né? Vou explicar mais ou menos como foi o processo, porque com certeza muitos estarão interessados em comprar um Death Raider por 80 dólares, sendo que no Brasil tá em cerca de 400 reais. Bom, mano, eu comprei ele no AliExpress, um site da China. Qual vendedor eu comprei estará aí na descrição. Mas vou falando que não recomendo comprar fora do Brasil, porque, mano, é foda. E vou explicar o porquê. Pensa bem antes de comprar. Vamos lá. Bom, muitos devem saber que agora o presidente, né, lindona, colocou imposto para quem compra fora do Brasil. E eu, como sou um adolescente que nem tava ligado, só comprei e fiquei acompanhando o pedido por rastreamento. Demorou pra caralho cerca de 3 meses, mas é o processo certo, né, pra chegar aqui no Brasil. Por teve o processo da alfândega. Chegando no Brasil, fui taxado, né, e parou nos correios. Boa, fui lá buscar, cheguei lá, foi pra na Receita Federal. E onde só meu responsável poderia pegar, então minha mãe foi, teve que gastar mais 30 reais, mais ou menos, para ir até lá. E depois 35 reais para pagar o imposto, mano, é foda. Além de demorar, pacas, teve esse processo todo, né. Esse é o motivo que eu não recomendo, mas o mouse chegou super bom, de boa. Caso vocês queiram comprar, pesquise bem para não dar nada de errado ao comprar. É impossível você perder seu dinheiro. Isso você pode relaxar, mas pesquisa como reembolsar antes de fazer a compra. Bom, eu não pude fazer unboxing pelo motivo que não veio em caixa do mouse, né? Por causa da alfândega. Então, só teve essas imagens que eu gravei dele. Deixe seu like para apoiar aí a volta, mano, com o canal. E vamos que vamos, carai. Emoto!